aí, meu povo do Campinejo, tudo beleza com vocês? Hoje vou naquele vídeo que eu comentei com vocês na nossa live, que é uma das minhas loucuras que eu faço. A galera tá aqui, ó. Mãe tá assistindo TV lá com a Juliana. Estamos acampando, fazendo uma acampada de uma semana. Estamos aqui no Paraná. E eu vou mostrar pra vocês uma das loucuras que eu faço aqui no acampamento. Já falei pra vocês que campismo, o céu é o limite. Você pode fazer o que você quiser. Tem uma galera que gosta dos acampamentos mais raiz, rusticão, wide, tem várias denominações. E a gente daquela turma do Nutella, né? Que leva um monte de coisa. Tem gente que fala, nossa, eu canso só de ver vocês montando. Mas quando a gente vai passar vários dias no acampamento, a gente traz bastante coisa. Por exemplo, ó, essa lona aqui, eu coloquei essa lona aqui para dar uma protegida, porque tá chovendo a semana inteira. Hoje abriu um sol, nós chegamos com sol, mas dois dias de chuva, chovendo torrencialmente dois dias. E nós estamos aqui, ó, dá uma olhada, numa boa. Bom, vamos lá, vou mostrar para vocês. Não é clickbait, é verdade. Nós automatizamos, é assim que fala? Nós automatizamos a nossa estrutura, toda a parte de iluminação da nossa barraca. Vou mostrar para vocês como ficou, beleza? Acompanhando aí, eu vou mostrar algumas coisas. Mas eu vou mostrar aqui, ó, a gente tava fazendo comidinha aqui. Thaís já preparou aqui a mesa, ela vai fazer um wrap 10 aí para ela, que ela não vai jantar mocotó. O pessoal tá ali assistindo televisão, vou mostrar para vocês. Então nós estamos aqui na 6.3. E aí, tudo tranquilo? Tudo jóia. Olha que maravilha. Assistindo uma televisãozinha na 6.3. Iluminação aqui ok. Iluminação aqui fora, dá uma olhada como que tá. Ó, ok, fizemos um cordão ali, um cordão lá na frente. Tem iluminação aqui também na base L. Tudo ok, né? Então, o que eu quero mostrar para vocês é isso aqui, ó. Dá uma olhada. Alexia, quem sou eu? Estou falando com Cláudio. Cláudio Júnior. Esta é a conta de Cláudio. Cláudio Júnior e Cláudio Campinejo. Beleza. Ô, Alexia, qual é a temperatura em Morretes? A temperatura atual em Morretes, Santa Catarina, é de 19 graus Celsius com mínima durante a noite de 16 graus. Obrigado, Alexia. Agora vamos fazer um teste aqui. Então eu tô na barraca, já fechei lá a minha base L. Aí eu tô aqui na sala, a gente vai dormir, certo? Fechei lá a base L, falo, Alexia, apagar a luz da cozinha. Pronto, ela já apagou a luz da cozinha. Você não precisa mais mexer em mais nada. Você já conversa com a Alexia e ela já apaga. Alexia, apagar a luz da sala. Pronto, já apagou a luz da sala. Aqui tem as lâmpadas externas, estão vendo? Alexia, apagar luzes externas. Pronto, ela apagou. Tudo apagado, pode dormir. Você está deitado lá na sua cama, aí você fala assim, deu uma vontade de ir ao banheiro. Alexia, acender a luz da sala. Pronto, já acendeu, ok? Alexia, acender a luz da cozinha. Ok? Alexia, acender luz externas. Pronto, já acendeu. Alexia, que horas são? São 22h29. Pronto, Campinejo automático. O que vocês acharam? Estão achando que eu sou louco também, né? Vai ter um monte de gente falando que eu sou louco. Eu gosto dessas loucuras. Eu gosto. Falaram um monte pra mim quando eu montei aquele lance todo da jacuzzi e tal. Pronto, olha que legal. Olha que bacana que ficou. Alexia, apagar luz externa. E ela ouve bem de longe, né? Bom, então, essa é a automação que eu fiz na nossa estrutura grande. Beleza? Então, eu posso fechar toda a estrutura. Ok?
posso denominar o que eu quiser, posso falar assim para a Alexia: Alexia, boa noite. Pronto, ela já desliga tudo e todo mundo vai dormir, ok? E aí, Juliana, como que é? Aprendeu? Aprendi. Como que é? Alexia, ligar a luz da sala. Aí, pronto, fácil, simples, simples, simples. Alexia, o que é acampamento? O substantivo acampamento tem alguns significados. 1. Ato de acampar. 2. Terreno onde há tendas de campanha ou barracas para alojamento provisório de pessoas. 3. Reunião dos indivíduos acampados. Obrigado, Alexia. É isso, pessoal. O que vocês acharam dessa loucura dessa vez? O que vocês acharam? E aí, Thaís? O que você achou? Fala, o que, que o pessoal tá, o pessoal tá imaginando? Adorou, né? Só não precisa levantar à noite assim, as luzes de madrugada, né? E aí, o que vocês acharam? Gostaram? Deixa o seu like. Fala aí pra gente. Se inscreve no canal, deixa o seu like. Deixa o seu comentário do que você achou dessa automatização da Alexia na nossa barraca Campinejo, que você pode fazer inúmeras coisas. Inúmeras coisas. Compartilhe com a família. Enfim, inúmeras coisas podem ser feitas, como eu havia falado. Ela tem 1.800 cores. Por exemplo, Alexia, luz azul na sala. Pronto, já deixou a Quechua da cor que ela é, azul, entendeu? E assim vai, Alexia, luz branca na sala. Alexia, luz branca na sala. E assim vai. Loucura, né? Modernidade, aí toca música. Se você quiser rolar um sertanejo ali. Alexia, tocar sertanejo no Spotify. Sertanejo mix no Spotify. Aí que tem que ser bem baixinho, porque acampamento, mas só tem a gente aqui no campo. E assim vai. Espero que vocês tenham gostado dessa loucura. Olha lá, todo mundo olhando. Alexia, desligar. Acho que é só mais um conforto, mais uma loucura, mais uma brincadeira para vocês aqui. Façam o que vocês quiserem no acampamento. Comentem, deixe o seu like, compartilha. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É um daqueles vídeos muito loucos que a gente faz. Assim como eu fiz o vídeo da banheira, esse é o vídeo da automação da barraca. Não sei nem se é assim que fala, automação. Automatização, automação. Acho que é automação da nossa estrutura. Isso aí. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Curte, comenta, compartilha. É isso aí. Um beijo para todos vocês, estamos aqui em Morretes, logo estamos indo embora, espero que vocês tenham gostado desse vídeo e dos vídeos. E mais uma vez, obrigado de Morretes. Por nos acompanhar. Muito obrigado por nos acompanhar, muito obrigado pelas mensagens, muito obrigado a todos vocês. Beijo, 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 vambora, tchau, tchau.